bum diggy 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 bong diggy bong. Lagoa. É? Lagoa. Como é que é, Beto? Não. Lagoa. É, mas que é, Beto, aqui? Não tem que é Lagoa. Não. Eu não sei o que é Lagoa, não. Lagoa, lá voou. Ah, não, graças a Deus. Levante o som. Levante o som. É, Beto. É, mas que é, Beto, aqui? Bom, você lá voou. Vou lá sur, não. É sério. Ô, Angola, para que é, Beto, de Lagoa? Tá bem. Chama lá a música, quer ver? La música. É. O que é a música? Tá, olha. Não go.